Série número 2 tem a dar na pista número 2 do Náutico Académico Inês Diogo, na pista 3 dos Salesianos Maria Leonor Rodrigues, na pista número 4 do Sporting Leonor Santos, na pista número 5 do Colégio Montemaior Laura Cruz, na pista 6 também do Colégio Montemaior Matilde Marques, na pista número 7 do Benfica Maria Ferrari. Adianta-se na pista número 3, Maria Leonor Rodrigues, dos Salesianos. Ela conta foi terceira classificada na prova dos 50 costas, é execo com a Dânia Simões, nadou para 30-45. Amanhã tinha feito o melhor tempo das eliminatórias para esta prova dos 50 costas. Passagem agora aos 100 metros, mas quem passa primeiro é Leonor Santos. Ainda há pouco esteve em ação nos 400 metros livres. A nadadora do Sporting a passar em 1:12:11, 1:12:19 para Maria Leonor Rodrigues. E depois o terceiro lugar para Laura Cruz. Muito equilíbrio nesta série. Ainda exclusivamente dos júniores. A seguir já entra em ação a campeã nacional sénior do ano passado, Catarina Mestre, e a campeã nacional júnior do ano passado, Mafalda Mesquita. Laura Cruz agora a passar na frente, nadadora do Colégio Montemaior, 1:50:27. Segundo lugar para a outra nadadora do Colégio Montemaior, Matilde Marques. Melhor tempo até o momento, 2:31:39. Sofia Gomes vai ser batido nesta segunda série. Vitória para a pista número 5, 2:27:08. Para Laura Cruz, do Colégio Montemaior. Segunda posição também para o Colégio Montemaior, Matilde Marques, 2:27:91. Terceiro lugar para Leonor Santos, do Sporting, 2:28:06.